Bom dia, amor. Ei, amor. Já tomou seu café já? Bom dia. Já tomei, já tô saindo já. Nossa, Que tô quebrada. saindo. Nossa, é maravilhoso. Amor, eu vou tomar um cafezinho e voltar a dormir, tá? Mas hoje tem mais série. Tem. Você chegando, a gente já parte pra série. Virar à noite. O de terror. Sim, lógico. Bem marcado. É aquele que eu quero assistir. Então tá. Não demora hoje, viu, amor? Eu já tô indo. Ah, tem que fazer mesmo. Ah, eu sei, mas sai de lá, vem direto pra casa pra gente assistir a série. Tá bom. Tchau. Tchau. Thiago, eu sempre trabalho assim, cantando louvor. Não, mas não tá me atrapalhando. Você é música evangélica ainda? É, seu Thiago, eu sou evangélica. O senhor não frequenta nenhuma igreja? Ah, dona Romilda, eu já frequentei já, mas ó, eu tenho só decepção com isso aí. Isso aí, ó, ficava indo. Todo dia eu tinha que estar na igreja. Todo dia que estava na igreja. Olha, já estava perdendo já até o casamento, agora não. Agora a gente sai, vai para balada, a gente faz o que quer agora. Mas é muito bom ir na igreja, seu Thiago. Não me fez falta não. Tá tudo tranquilo. Agora você fica cantando essa música aí, essa música gruda na cabeça da gente. Vamos parar com esse negócio aí. Desculpa, seu Thiago. Tá bom então. Deixa eu trabalhar aqui. Ai, desculpa, seu Thiago. Vai lá, não, vê você se quer um outra cafezinho? Coisa. Não, vê se tem outra coisa pra fazer lá dentro. Dá licença. Perturbando. Um monte de coisa pra fazer. Ei, amor! Amor! Tudo bem? Tudo bem. Como é que foi seu trabalho? Foi bom demais, tudo tranquilo. Amor, tava ansiosa pra você chegar, pra gente continuar a série. Aí eu ia assistir antes, só falei, não, vou esperar ele pra gente assistir junto. Aquela série de novo? É, amor, aquela de terror, nossa, coitinha. Você não ficou com medo, não? Não, é muito legal. Vamos lá, já preparei alguma coisa pra você comer, agora você toma um banho, come e a gente vamos assistir. Ah, que susto! Nossa, amor, que susto é esse? Nossa! Você tá bem? Ó, chega a arrepiar. Ah! Que foi, amor? Esses filmes que a gente tá assistindo aí, você não tá achando muito forte, não? Ah, não, amor, tá muito massa. Nossa, não vejo a hora de chegar assim naquele nomeado que ele pega ela assim. Nossa! Ah, valeu. Tá muito massa. Sei não, ó, cheguei a arrepiar. Sei lá, não tá legal esse filme, não. Para de bobeira. Vamos policial com medo de filme de terror. É, mas não sei. Parece que eu tô vendo uns vultos. Ó, amor, vou logo te falando, hein? Chegando, a gente vai terminar de ver esse vídeo. Ah, não sei se vou assistir esse vídeo, não. Ah, amor, por favor. Tá muito legal. Tá bom, vamos assistir esse vídeo. Tá bom. Eu vou trabalhar logo. Dá um pedaço desse queijo comigo. Esse aqui, esse aqui. Pega esse aqui, amor. Obrigado. Tá. Tchau. Tchau. Aleluia. Oi, dona Milda. Que bom, seu Thiago, você tá cantando. É, dona Milda. Tem que cantar mesmo, porque
que está acontecendo, seu Thiago? Meu amigo, lá em casa, estou assistindo uma série lá, eu e Vanusa. Sei lá, estou vendo uns negócios estranhos. Não dá para falar série o que é, não. Série de quê, seu Thiago? Ah, terror. Ah, Santiago, você tem que assistir. Uns vídeos assim de igreja, né? Religioso. Esses vídeos aí só traz coisa ruim pra dentro de casa. Será? Ah, Santiago, lá em casa eu não gosto dessas coisas, não. Eu vim cantando a sua música aí que grudou na minha mente. Que dentro bom. Da viatura pra cá, porque. Santiago. É um negócio estranho. Você não quer ir lá na igreja comigo na escola dominical, não? Vai ser muito bom pro senhor. Ah, não, a Vanusa não vai querer, não. Ainda mais hoje. Ela tá precisando que... Ela tá, quer terminar o filme de todo jeito. Ah, então tá, Santiago, mas pensa direitinho. Se eu quiser, só fala comigo, tá bom? Eu vou assistir lá esse vídeo, porque, sabe, policial tem que mostrar que é policial. Não, mas você não pode ficar mostrando essa coragem. Não tem medo, não. Não tem medo, não. Então tá bom, Santiago. Quer um cafezinho, alguma coisa? Não, obrigado. Não, obrigado. Então, tá. Vou terminar aqui. Aleluia. Na realidade, eu tenho medo sim. É ruim de não, hein? Vamos ver o que eu vou fazer. Ai, que demora do Thiago. Thiago, meu amor, vem. Eu tô ansiosa pra assistir. Ah, vou começar sem ele. Ei, Vanu. Ah, até que enfim. Você demorou no banho, hein? É. Mas, ó. Vamos ligar a televisão logo. Não, não liga, não liga não. Vamos começar. Por quê? Vamos começar. Ah, esse filme aí não tá legal. Ah, amor, não. Não, não tá legal. Eu tô com uns negócios aí. Não tá legal, não tá legal. Amor, é o último. Não tá. Olha, a gente termina de assistir esse hoje. Amanhã a gente começa um outro, mais light. Você ouviu isso? Não, amor. Você tá ouvindo coisas. Amor, bora assistir? Não, não. Se você quiser assistir, você assiste. Eu vou lá pra sala. Vou ficar aqui não. Tá bom. Eu não quero assistir esse filme, não. Eu vou assistir, então. Paga a luz, amor. Tá bom. É. Dona Romilda tinha razão. Eu me senti uma paz quando eu li a Bíblia. Eu já sei o que eu vou fazer. A Vanusa não quer ler a Bíblia, não quer, só quer assistir aqueles filmes. Mas eu já sei o que eu vou fazer. Não sei. Ei, amor, lê na Bíblia? Ai, amor, eu resolvi ler a Bíblia. Nossa, você não sabe o que aconteceu. Conta aí, o que houve? Amor, ontem você deixou assistindo o filme sozinho, né? Você não quis assistir comigo. Eu não. Amor, depois que acabou o filme, eu fui dormir. Mas eu tive tanto pesadelo, tanta coisa ruim. Nossa, tá parecia mesmo. Assim, a destruição assim, da nossa casa, do nosso lar, de tudo. Mas aí, de repente, num sonho, assim, veio um anjo, todo de branco, assim, lindo, lindo. Aí colocou a mão sobre mim, assim, e começou a orar, e falando pra eu me libertar dessas coisas ruins. Olha, amor, chegou, me arrepio. É, você tá vendo, né, esses filmes aí que você assiste. Amor, acordei, assim, numa paz tão grande, com um desejo tão grande de conhecer mais sobre Deus, de entender as vontades dele para nossa vida, que eu resolvi estudar a Bíblia, ler aqui, ver se eu entendo alguma coisa, mas é difícil assim, mas... Olha que interessante, eu trouxe um presente para você. Um presente, amor? É. O que será? Olha só. Amor... Tá vendo? Uma Bíblia.
amor? É coisa de Deus, tá vendo? E agora, amor, o que nós vamos fazer? Eu quero conhecer mais, eu quero entender mais sobre Deus. Ah, você quer ir na igreja? Sim. Ó, deixa eu te falar, tem uma mulher lá no serviço, é a dona Romilda. Ela já me convidou pra ir na igreja dela. Ela parece ser uma mulher de pé. A gente poderia ir lá, hoje mesmo tem culto na igreja dela. Ai, eu quero ir muito. E a que horas? Agora mesmo tem culto. Vamos se arrumar. Então vamos Você sabe o endereço? Lógico que eu vou. Então vamos lá. Eu quero ter paz, não quero mais assistir esses filmes de terror, nada de coisa ruim, amor, nada. Amor, que culto maravilhoso. Muito bom. Nossa, né? Que paz interior que eu tô sentindo. Amor, muito obrigada por você ter orado por mim naquela noite. Depois que você me contou que Deus te usou e usou um anjo também na hora do meu sonho para poder me libertar de todas as coisas ruins. Sabe, eu não sinto mais vontade de assistir esses filmes horríveis, esses filmes que trazem coisas negativas para dentro de casa. Quero agora só conhecer mais sobre Deus. E eu quero ser muito feliz com você e com Deus, meu amor. Daqui pra frente, vida nova. Vida nova. Igreja, e vamos acreditar mais em Deus. É isso aí. Vamos estudar a Bíblia? Vamos.